as mães e seus pais para poder amar a si mesmo. Homem, quem você escolheu pra compartilhar o resto da sua vida? Homem, oh, oh, todos os seus irmãos de sangue oh não, que também os seus filhos e os filhos dos outros, como se fossem os próprios filhos. Ame até os inimigos, assim ensina o Cristo, assim ensina o Cristo, assim ensina o Cristo, assim ensina o Cristo, assim ensina o Cristo. Ame os que já partiram, os que estão por chegar, e principalmente é todos que estão presentes aqui e agora, aqui e agora, aqui e agora. Não pode faltar ar pra respirar, água pra beber, alimento pra comer, abrigo para proteger, amar o amor, amar a todo mundo como a si mesmo, acima de tudo, apesar de tudo que possa acontecer, jamais se esquecer, sorrir e agradecer. Jamais se esquecer.